Não, sempre. Eu ajeito aqui depois. Escolha os lugares que quiserem. Então, eu precisava fazer umas ligações, sair com um cigarro. Ah, podia ter dado um toque. Só tinha resolver uns problemas ali. Tinha problema pra resolver. Depois vocês precisam assinar isso, mas não precisa ser agora, não. Beleza. Oi, gente, boa tarde. Nós vamos dar início aqui à segunda mesa do nosso evento sobre a história da psicanálise na América Latina. Vou mediar a mesa. Fico muito feliz, muito honrado aqui de estar entre amigos, né? Mais que colegas, amigos. Eu vou fazer na sequência que está na programação. Então, vou passar imediatamente a palavra para Lúcia Valadares, que é professora da PUC de São Paulo. Vai apresentar o trabalho Escrevendo a História da Psicanálise no Brasil, Questões Metodológicas. Lúcia. Alô? Tá bom? Está dando para ouvir? Tá. Bom, obrigada a todos. Inicialmente, agradecer o convite dessa equipe que montou esse belo evento, Belinda e especial, né? Belíssima iniciativa. Corrigindo um pouco, acho que o meu título é um pouco pretensioso para o que eu vou falar. Eu coloquei na época e acabei mantendo, mas, enfim, vamos lá. Fico muito feliz pela organização desse evento, né? Posto que, por muitos anos, foi reservada aos pioneiros, né, e aos seus discípulos, e também tratada como um evento comemorativo, contada através de atos heróicos, de mitos, de lendas, que possibilitaram a sua implantação. Nos últimos anos, chama realmente a atenção o interesse crescente pela escrita historiográfica da psicanálise, sobretudo entre os jovens, né? Sinto aqui uma velha. Embora ainda sejam estudos muito feitos, produzidos majoritariamente nas faculdades de psicologia, eu gostaria de ver isso ampliar para outros domínios de saber também. Agora, esse interesse evidentemente não é fortuito, né, posto que o desejo de escrever a história, que implica numa pesquisa arquivística,
permite relançar questões para doutrinas, reabilitar autores e escritos esquecidos, deixados de lado, assim como elucidar acontecimentos sempre recalcados da nossa história, né? E que, como a psicanálise nos ensina, sempre retornam de forma violenta, né? Igualmente, remete a um trabalho de filiações, resgate das nossas filiações. Essa é uma temática cara a Freud, né? E desde o início, quando teorizou o complexo de Édipo e fez dele o mito fundador que inscreve o sujeito num percurso que o leva a se interrogar sobre as suas origens, como bem nos ensinou Granoff, né? Percurso que, na prática psicanalítica, se opera na relação entre mestre e discípulo, né, e nas diversas gerações que constituíram essa história. Para nós, analistas, e também, como diria Derrida, para os amigos da psicanálise, eu acho importante essa categoria, amigos da psicanálise, para sempre nos chamar a atenção, né, nos atirar, nos corrigir, nos assinalar aspectos que a gente ignora, né? Então, em momentos de crise teórica, de ausência de mestres, diante dos ataques atuais, sobretudo, em especial das abordagens cognitivo-comportamentais, sobre a questão do autismo, né, sobretudo, esse retorno às fontes, esse desejo de reescrever a história, deve ser estimulado, e eu diria, né, nas suas mais diferentes abordagens. Eu acho que esse evento tem essa característica de abrir essa pluralidade de abordagens, né? Para que também não sejamos tentados a nos fecharmos a uma única vertente, como em uma seita, né? Achando que a nossa forma de ver e de observar os fenômenos é a verdadeira, né? É igualmente a ocasião para reforçar o nosso compromisso com o Estado de Direito, né, como condição de possibilidade da circulação livre da palavra, e isso não só nos consultórios, como na vida social e política, e garantir também a pluralidade de ideias. Eu insisto nesse tema. Na realidade, embora presente em todo o território brasileiro há mais de um século, né, e atualmente implantada nos mais importantes centros urbanos e com a disciplina ensinada em numerosas universidades do país, a produção, infelizmente, a produção historiográfica ainda é pequena, embora esteja crescendo, né? De uma maneira geral, dispomos de escritos regionais ou centrados em instituições ou personalidades consagradas dessa história, além de abordagens na perspectiva antropológica, cultural, ou ainda empírico-conceitual, como, né, o Caio Padovan vai falar daqui a pouco, né? Recentemente, começaram a surgir pesquisas sobre personagens esquecidas ou temáticas desconhecidas pela historiografia, como a pesquisa da Renata Kromber, no sentido mais amplo, né, sobre a Sabine Spielheim, que a gente vai ouvir amanhã, né, ou do José Henrique Palumbo, sobre o Otto Fernisch, uma importante tese recentemente defendida, ou ainda os estudos do Rodrigo, né, mas esse último sobre o Karl Weismann, ou do Fernando Figueira sobre o Arthur Ramos. Enfim, são estudos que apontam o alcance da doutrina nos diferentes segmentos da vida social e ao longo do século XX. Né. Porém, as dificuldades para essa escrita ainda lacunar, né, são grandes, e ainda temos muito a avançar em matéria de pesquisa documental, através dos estudos de história erudita, com preocupação metodológica, e também em diálogo com historiadores, antropólogos, pedagogos, filósofos. É tão importante ter começado esse evento por esse aspecto, né, que é também recente na pesquisa historiográfica da psicanálise. Então, tendo em vista a importância dessa disciplina no país e os diferentes campos que influenciou e ainda hoje dialoga, como, entre outros, a arte, a literatura, a educação, a sociologia, a antropologia, a psiquiatria, então, longe de esgotar o tema, minha fala pretende apenas pontuar uma entre tantas as dificuldades que o historiador encontra para a escrita, né, para essa escrita. Então, independentemente do tipo de abordagem, sofremos de carências de fontes documentais. Eu acho que, na pesquisa historiográfica, no Brasil em particular, essa é uma das grandes dificuldades, dos grandes empecilhos, né? A falta de elementos que permitam a constituição de arquivos capazes de dar conta da complexidade de formas e temporalidades dessa implantação e dessa expansão. Arquivos necessários, como dizia Legoff, tanto para inventariar essa produção quanto as suas ausências.
E não se trata aqui de estimular uma obsessão pelo passado, né, que possa provocar um excesso de memória ou fazer dele um espaço de verdade, como assinala Paul Ricoeur. Né. Trata-se de reivindicar arquivos. Vou fazer uma fala bem política mesmo. Né. Reivindicar arquivos como lugar de autoridade para acolher, ao mesmo tempo, a memória enquanto uma reserva consciente e a escrita enquanto uma impressão freudiana, né, no sentido proposto por Derrida. Né. Arquivos como lugar de reunião de traços da história ou como espaço instituído de um lugar de impressão, onde possam ser tanto erigidas interpretações e avaliações de diferentes descobertas, como também desmistificadas. Né. Enfim, arquivos, né, para interrogar a história nas suas lacunas, nos seus esquecimentos, nos seus vazios e espaços em branco. E aqui eu penso muito naquilo que o Christian falou um pouco, inclusive no sentido da não só tipográfico, mas quanto da impressão enquanto sentimento, no sentido do corpo mesmo, né, da produção teórica e clínica. Né. Enfim, no esforço de construção da memória, enquanto trabalho de dar voz ou não, né, ao não dito e de atualização das lembranças de um pedaço perdido da nossa história, de definição do acontecimento histórico, da sua constante invenção, eu considero importante que a escrita mantenha a necessária tensão entre o verdadeiro, o verossímil, o falso e o conjuntural, particularmente em tempo de fake news. Eu acho que o Christian, hoje de manhã, chamou um pouco a atenção para isso. Né? E quero insistir nesse aspecto, porque considero extremamente relevante para a produção discursiva, nas suas rupturas e continuidades, à la Foucault, né? Levar em conta os critérios de veracidade, de plausibilidade, né, na interpretação dos acontecimentos, né, tal qual ele foi tão bem trabalhado por Arlette Fasch. E eu penso que isso é ainda mais importante quando se trata do gênero testemunhal, né, Rafa? Com suas paixões, ideologias e acertos de contas, sabemos que o testemunho é sempre subjetivo, unilateral, parcial, aproximando-se do gênero biográfico. Evidentemente que, como nos ensinou Freud, o sujeito deve ser tomado, deve ser escutado no seu sofrimento, nas experiências e representações que, de forma singular, o constituíram. No processo analítico, ao revisitar o passado na busca de verdade, a rememoração é efetivamente o que torna possível o trabalho de luto, de desinvestimento libidinal, enquanto renúncia e resignação que permitem a conciliação com a perda. É o que, por exemplo, vem sendo feito pelos psicanalistas nas clínicas do testemunho, né, de apoio psicológico às vítimas da ditadura no Brasil. É um trabalho de reparação da violência exercida pelo Estado e de reconstrução da memória coletiva, como forma de elaboração e ressignificação desses acontecimentos traumáticos. Uma maneira também desse profissional participar da polis. E até, eu diria, num certo sentido, de se reconciliar com os nossos antepassados, né? De buscar reparação e nos conciliarmos também com os nossos antepassados. Né? No entanto, sabemos que a produção testemunhal, apesar de denunciar a exclusão, o sofrimento, ele não necessariamente reflete a realidade. Ela é produto de uma sociedade e de agentes discursivos que interferem no processo histórico. Né? Como eu disse há pouco, o sentimento de acontecimento ele nunca é estabelecido em definitivo. Né? Ao contrário, ele está sempre sujeito a novas interpretações, posto que sempre incompleto e refletindo apenas uma parte da experiência esquecida ou impedida. Então, o historiador, na sua escrita, também não pode deixar de levar em conta que as lembranças não são confiáveis e que a memória não é necessariamente fiel ao acontecimento, que nela reside o esquecimento, o segredo, as falhas e sensações de lembrança. Como diz o historiador Pierre Laborie, a escrita historiográfica deve procurar restituir a estrangeiridade de um passado que habita e formata o presente, o que implica em uma contextualização, né? Tomar o acontecimento na complexidade da sua época, embora, evidentemente, isso não seja suficiente para dar conta dos acontecimentos na sua totalidade. Porém, se permitir o estranhamento é a condição para reencontrar os diferentes modos de presença dos atores sociais nos acontecimentos da história.
o que, convenhamos, é também uma condição da prática analítica. No entanto, embora compromissado com o tempo presente, o historiador, no exercício do seu ofício, talvez deva ser mais ambíguo, né? Mais ambíguo no trato com a pluralidade, com a fragmentação da memória na sua relação com a história. E, dessa forma, como assinala Marieta Ferreira, talvez não deva estar associado a uma militância em prol de uma memória social específica, o que é tão difícil quando a gente trabalha com a história do presente, né? Como não ceder à tentação de atribuir valor de verdade à lembrança? Eu estava lá, eu vi, eu sei do que estou falando, né? Sobretudo quem trata com história muito recente, né? Como questionar o poder do testemunho de alguém que se diz portador de verdade? Estas, eu acho que são algumas das preocupações da pesquisa historiográfica do tempo presente que a gente não pode ignorar, posto que, em geral, trata-se de eventos históricos traumáticos. Nem tomar a testemunha como um vigia da produção, né, da história, nem esquecer, como diz a Marieta, né, de que o passado é sempre construído de acordo com as necessidades do presente. O que nos obriga, inclusive, a redobrar a atenção para os usos políticos que podem ser feitos do passado. E, principalmente, em tempos atuais de extrema valorização da memória, sob o risco de nos transformarmos em juízes da história. Lembrando que, no caso da escrita da história da psicanálise, por envolver a clínica, né, traz um complicador ainda maior, posto que produz efeitos nas relações transferenciais. Aquilo que o Christian estava falando hoje de manhã, de escrever uma história da clínica, eu acho que a gente não pode deixar de ter, de considerar o peso da transferência na relação, na clínica. Né? Como escrever sobre personalidades cujos herdeiros ainda estão vivos? Será que o historiador deve publicar tudo o que sabe, né? Tudo o que ele descobriu na sua pesquisa? Notadamente no que diz respeito à história íntima de do analista, eu acho que essa é uma questão muito importante, uma particularidade da história da psicanálise que a gente deve levar em consideração e ter muita seriedade no trato, né? É uma questão complexa que exige muita delicadeza na abordagem pelas repercussões desastrosas que pode provocar, tanto pela sua omissão quanto pelo excesso de informação revelada, né? É o que assinala, por exemplo, Pierre Laborie, quando ele se interroga sobre o que ele chama de complacência culpada, que, por vezes, se faz nesse tipo de escrita, né? E que se paga com o preço de esquecimentos, reconstruções memoriais, omissões. Né? Pierre Laborie foi um grande historiador de Vichy, na França, né? E viveu de perto essa problemática com a colaboração, né? Dos franceses no nazismo. Como escrever uma história sem ceder à pressão das instituições, por exemplo, né? Das personalidades que nela atuaram ou a dos herdeiros, né? E, ao mesmo tempo, manter o dever de privacidade do sujeito? Como preservar a memória para evitar repetições, sem, no entanto, sacralizá-la ou, então, banalizá-la, impedindo, assim, o trabalho de reelaboração ou mesmo um trabalho sobre a memória? Não se trata aqui, obviamente, de fazer uma história neutra, né, ou onipotente, que pretende diferenciar o falso do verdadeiro, né, como se o historiador fosse aquele que detivesse a boa palavra. Né. Longe disso, a simpatia, a familiaridade com o tema não podem servir para escamotear ou legitimar a memória que remodela o acontecimento da vida social. No trabalho da escrita, os depoimentos devem ser confrontados aos documentos, aos registros e à percepção predominante da época em que essa narrativa foi produzida. Outro aspecto importante que eu queria mencionar aqui, que eu acho que não é nada negligenciável, e é decorrente dessa problemática da história, né, da história do muito recente, que eu vou mencionar ainda aqui bem rapidamente, diz respeito à maneira como vamos lidar com a atual tendência à judicialização da história, né, e o que ela pode nos causar através das leis de natureza memorial, de posições vitimárias. Né. Cabe lembrar que, seguindo a tendência mundial, nos últimos tempos tornou-se corriqueiro recorrer ao poder judiciário para tentar impedir a circulação de ideias, né, das quais a gente se discorda, né, acusando-as de crime de difamação.
Não podemos esquecer aqui no Brasil a polêmica em torno das chamadas biografias não autorizadas, e que, felizmente, resultou numa decisão do Supremo Tribunal Federal em 2015, de vez em quando eles tomam boas decisões, contra a censura em favor da liberdade de expressão e da pesquisa acadêmica, quando declarou inexigível o consentimento da pessoa biografada, ou então de familiares, no caso de pessoas falecidas, para a produção de obras literárias ou audiovisual. Essa é uma questão seríssima que nós temos para que enfrentar. Quando possível, os testemunhos devem ser registrados para ocupar lugar de memória oral como uma experiência do tempo presente, um registro da forma como cada um se situa no universo psicanalítico. E nessa direção, acho que um bom exemplo, por exemplo, é o trabalho, é o trabalho do Francisco Capuladi, Histórias da Psicanálise, que pode ser tomado como um testemunho de trabalho arquivístico, A história da psicanálise comporta omissões catastróficas, como é o caso da colaboração de psicanalistas com o nazismo, história da qual é sempre bom lembrar, somos herdeiros direto, em particular no que se refere à implantação da psicanálise no Rio de Janeiro, através do passado recalcado de colaboração do Werner Kemper, e que retornou em uma trágica história de filiações, como foi o caso Amilcar Lobo, também analisado por Helena Besseman, Gisário Cerqueira Filho e pelo Daniel Cooperman. Embora as pesquisas sobre esse período tenham avançado consideravelmente, ainda resta muita coisa a ser esclarecida em nossa memória recalcada. Em São Paulo, até onde é sabido, Adelaide Kohr, judia alemã que veio para o Brasil fugindo do nazismo, nunca questionou a atuação de Kemper. Os dois se conheceram em Berlim, os dois frequentaram a sociedade local na mesma época. Sendo judia, em dezembro de 1935, ela foi a última aluna do Instituto de Berlim a receber o título de analista. Com essa decisão, fechou-se o instituto. E, obviamente, impedida de entrar na instituição. Recebeu o título, mas não pôde ter a instituição. Foi excluída imediatamente, enquanto quem perseguiu na instituição. Transformada, no ano seguinte, em Instituto Göring, ali ele colaborou com os nazistas até o final da guerra, para, em seguida, participar do processo de reconstrução da sociedade berlinense, apoiado por Jones, antes de ser enviado ao Brasil. Chegou para fundar o movimento psicanalítico